Presidente da República, o seu governo investe em setor segurança na economia e Timor-Leste? Chefe de Estado ratou a exigência nele e o discurso da cerimônia comemoração Loron Falentil badala hat nulu resinwalu e a aldeia Odelgomo Suku Ayasa, município Bobonaru, domingo né. Militarcia ou preparação, habilitação, capacidade e acrio, o anuim carta força armada de missão, nuda importante até foi a saignar ato pele a lecarnara a meditame deve precisa la stabilidade e processo e movimento economico e sociale. Preparação odia dia a precisa investimento desenvolvimento, infraestrutura FOM, e a Railaram, e a Tassi, e a Aviação, e Bedeham, quando a força terrestre, componente naval, componente aéreo. E teria componente naval, sem reta, ro, moderno, ato, valo, patrulha, liou-se em cooperação militar com a Austrália, ato, reforça, fiscalização, controla, Tassi, Apolo, zona econômica exclusiva. Tem que reforçar a dúvida que prevene no assuro crime transnacional, lhe o crime econômico, com relação à pesca ilegal, de bebara e a Tassi. No halao, ne resulta lá com voto para ita dólar. A 2 milhão a milhão. Tem que controlar a taxa de bem e interia jurisdição. Interia águas territoriais ou zona econômica exclusiva. Também for garantia a segurança da exploração. Interia recursos minerais, recurso mineral, energético, biológico, ambiental. Deliu e é momento de ver banheira. E da hacker para desenvolvimento, exploração e arraigaram onshore, no Iatassi offshore, hoje a noi volta ao projeto da semana, no Moos Greta Sunrise. E da cara presença marítima e da bem forte, a do Bela Soro, a Alopos, a Ira, quando a Ita de Superaria, no Cockpit, hoje a Alo, proveito para a Autoridade Marítima Nacional. Também foi em Cari, no coordena dia, onde a mete integração com a autoridade selo que eu em nuda operador e a taxa. Ainda tem que fiar macas, a nessa fiar a tubeletaro, quando a meios no recurso humano liu põe e da a tua segurança lá os deita ema no sassan, mas bem onde fotulo, barro, passageiro, marinheiro sira e a susa e a Laram, Bahira e a Sinita Rumaca, Hassoro, a Halo at contra Ita. Fiarmente, com a defesa da segurança marítima, deve precisa, coloca questão de segurança da infraestrutura, equipamento, no material, deve precisa cuidar do Bahira usa o Halo, no Halo manutenção, conservação, a dia, no Buca Bebeik, a mete recurso operacional. No buca oi neve voto todo e da usa e a vida na água e o tempo prato. E a lá o bote e tenia oi no acaso a olhar o investimento de agrio e a parte militar a nesse serviço apoio. Nós dei a oficina de engenharia civil especializada, carpintaria, canalização e eletricidade. Nós temos capacitação tecnológica, a tuber, a tamba, equipamento, a tecnologia avançada que vem. Exigência atuar da ala modernidade, não é, mas com o uso, a tua clã, lutar, cooperação estratégica, deve atuar, e a nível bilateral, quando a lá o Irai, passe no aéreo.
chefe Estado de Mos, russo governo a tu desenvolve área segurança, defesa no economia, no nebele garante estabilidade, rode desenvolvimento e harailaram bele lá o rodia, no nebele halakon hamlaha no kia que é Timor-Leste, Gasparinha de Souza, Dilma Suzetti, Ziemen.